Fala aí, galerinha, tudo bem? Vocês estão no canal Colecionando com Alegria. Meu nome é Bruno Alegria. Mas essa comprinha aqui chegou agora. Estou espantado com a velocidade que as coisas têm chegado. Você compra num dia, no outro já está chegando. É impressionante. Muito legal isso. Tomara que as empresas continuem com essa velocidade. Eu não tenho, assim, eu não fico muito na ansiedade de receber os itens, não. Mas é legal, né? A gente receber logo. Chegou esse aqui e vamos abrir, ver do que se trata. Esse aqui eu estava querendo muito. Eu estava assim, pô, esperei um momento ali que eu andei comprando muita coisa, aí deu uma segurada e tal, aí agora pintou, eu falei, não, vamos nessa que, pô, esse não dá para deixar passar. E vamos abrir. E vamos lá, vamos lá, vamos lá. Fazer um parênteses, eu falei que, já que está aqui, né, os Anéis do Poder e tal, eu disse, né, pô, tá vindo já a propaganda aqui da Amazon. Eu assisti a todos os primeiros episódios e, cara, assim, eu falei, não vou comentar nada. Sinceramente, eu estou esperando, eu ainda não senti no seriado aquele mesmo, vamos dizer assim, o clima, sabe, do filme. Acho que o filme, assim, te carregava, assim, por um caminho muito interessante na história, no desenvolvimento. E até agora eu não sei se é porque é um seriado, fica uma coisa meio, sei lá, estranha, né? Então ainda não entrei ali naquele clima realmente do Senhor dos Anéis ou do Hobbit. Realmente, assim, tô vendo, vou ver no que vai dar. Mas achei assim, sabe, mais ou menos por enquanto. Então vamos abrir aqui o nosso item. Vamos lá, vamos lá. Olha só. Dá só uma olhada. Caraca, rapaz, tô até nervoso para olhar. Veio bem protegido aqui. Jogou pro lado aqui outra parte, botou a proteção como tem que colocar. Vamos ver se eles não dobraram a cartela. Rapaz, a cartela eles dobraram, mas não tem problema não. E vamos tirar essa caixa daqui para olhar o nosso item. Aliás, as caixas da Amazon, essas que têm vindo de ótima qualidade. E voltei aqui para minha mesinha. Cara, isso aqui tava uma bagunça, que eu tô pintando, ainda tem umas tintazinhas ali, joguei umas coisinhas aqui pro canto, eu tô pintando umas coisas, colecionador é artista também, a gente pinta, costura, corta, faz um monte de coisa, e eu agora emendei nessa, a minha mesa tava um caos ontem à noite, eu falei, pô, mas tinha coisa aqui, pra tudo que é lado, eu falei, não, deixa eu dar pelo menos uma mini arrumada, porque para eu voltar lá para o meu cantinho, que fica mais fácil abrir as coisas aqui. E vamos lá. Stridor. Cara, vou te contar. É maneiro pra caramba. Eu não sei, agora eu estou notando aqui, para você que tem o Stridor antigo, seria até interessante fazer uma análise disso. Estou achando as pernas um pouco curtas, mas eu posso estar enganado, porque às vezes pode acontecer, eu estou vendo aqui nessa imagem ele com as pernas aqui erguidas, pode ser que eu esteja errado, mas achei as pernas um pouco curtas e o corpo também, mas depois a gente vê isso. Às vezes as empresas elas reduzem um pouco o item para que caiba na caixa. Acredito que não seja o caso não, porque essa coleção tem ocorrido o oposto. Tem até aumentado os itens, como o Gato Guerreiro, a Patrulha do Vento. Você vê que são itens maiores do que os antigos até. E eu acho que dá uma boa sensação, assim, sei lá, você torna o item assim mais, sei lá, mais robusto, mais forte. Cara, muito bonita. A embalagem, como sempre,
tenho até chamado a atenção da Hasbro para que faça embalagens assim com uma arte uma arte diferente para cada um dos itens. E a arte é linda, o item é lindo, é maravilhoso. Olha só, muito bacana. Deixa eu mostrar agora aí para vocês. Ele está bem empoeirado em cima. Devia estar guardado aí há um tempinho no estoque. Dá uma olhada. Olha de perto. Ele fica assim, vem com uma base que é bem interessante. Detalhe aí para vocês. Vem com os acessórios. Muito legal. Vem com uma cabeça ali, uma proteção para a cabeça diferente. Eu acho que ele vem também, ele tem uma basezinha para você colocar ele empinando assim. Eu acho que ele vem também com uma espécie de uns raiozinhos. Não estou vendo aqui. Ah, é que é da cor do fundo, ó. Tá lá atrás, ó. Lá atrás. Da cor do fundo não dava para ver. Olha a arte. Uma arte linda, né? Olha só. E não tem só essa arte não. Quando você vira, você já tem outra arte diferente. Quer dizer, em um item você tem duas artes, duas só não, né? E ainda tem lateral, outra arte, ainda tem a outra lateral, outra arte. Pô, vou até olhar embaixo. Não, embaixo não tem arte. Só tem tipo um manualzinho, né, do item aqui. Mas, cara, é muito caprichado mesmo. A Mattel tem sido muito feliz nessa coleção. Tem realmente... tá fazendo a coisa com cuidado, né, cara? Tá fazendo realmente a coisa com carinho muito grande, tem valido muito a pena. Eu até confesso para vocês que eu pretendia dar uma segurada nessa coleção para fazer outras, assim, abastecer outras coleções minhas, que eu estou querendo dar uma levantada. Mas, cara, quando a gente compra um item desse, que você vê a qualidade, vê o carinho com o qual está sendo feito, realmente você diz, cara, eu não posso deixar passar. Eu não posso deixar passar mesmo. Ó, aqui o que eu falei, que ele fica empinado, né? Vem um negocinho de acrílico transparente para você colocar ele empinado. Realmente, aqui a coleção, né? O que tem saído. Muito bonita. Arte lateral. Tudo muito legal. Eu estou realmente muito feliz, muito espantado com a qualidade desse item. E é isso aí, galera. Continuamos aqui com as comprinhas, as avaliações de compra, mostrando, tanto faz a avaliação de compra, quanto mostra o item, como ele chegou. A caixa está inteira, só está empoeirada, está com bastante poeira aqui. Pegar um paninho, passar em cima, nada demais. Muito feliz. Aqui os raiozinhos que eu falei que vem, ó, para você montar. Bem legal, cara. Tô apaixonado por esses itens. Realmente não consigo nem olhar para a câmera, fico olhando pro item. Muito bonito, de muito bom gosto. A Mattel está de parabéns e eu confesso que eu tava assim investindo mais em outras coleções, abastecendo mais em outras coleções, mas eu empolguei de vez agora. Eu acho que, cara, tem coleção que vale a pena. Quando a empresa faz um negócio legal, a gente critica quando faz uma coisa que a gente não gosta, a gente vê algumas críticas, eu mesmo já fiz algumas críticas, e quando vem uma coisa legal a gente tem que elogiar muito mesmo. Estrela, toma vergonha na cara, Estrela, olha aí, que coisa bacana, tenta fazer isso pro Falcon, deixa de fazer aquelas coisas vergonhosas que vocês têm feito, né? Um beijo grande da alegria.